O que você observa quando entra numa padaria? Em primeiro lugar, a organização. Em segundo lugar, a higiene. E o atendimento das pessoas, né? Uma padaria que parece limpa, bem iluminada, a qualidade dos atendentes, eles atendem bem, né? E, logicamente, a qualidade dos alimentos, dos produtos expostos, né? Olhando para o balcão, parece que está tudo em ordem, mas não é bem assim. Porque está sujeito às pessoas conversarem próximo desses produtos, eventualmente colocarem a mão, trazer algum tipo de contaminação para o produto. Então, a forma correta de ser exposto o produto é embalado. Na estufa para salgadinhos, a temperatura era inadequada. Essa temperatura deveria girar em torno de acima de 65 graus e está apresentando uma temperatura de 32 graus. Poderia até ser causa de doenças veiculadas por alimentos. E muito cuidado, principalmente com o prazo de validade. Aqui na seção de frios, por exemplo, este queijo tem duas etiquetas. Uma com vencimento em 4 de abril, outra com data de 21 de abril. De qualquer forma, o queijo está vencido, é impróprio para o consumo e, se fosse ingerido, poderia provocar problemas de saúde. Problemas de diarreia, ela pode ter vômitos e algumas complicações em caso de pessoas doentes, pessoas debilitadas, crianças, o quadro pode ser mais grave. Lamentavelmente, para muitos empresários, comerciantes, que dependem da mão de obra, muitas vezes acontece uma falha, um deslize e é o que, nesse caso, deve ter acontecido.